quer comprar ou vender Bitcoin, Ethereum e Tether pelo melhor preço? Na BitPreço você encontra várias exchanges em um único lugar, bitpreço.com. Fala galera, beleza? Já pensou em ganhar dinheiro sem fazer nada, dormindo, fazendo qualquer coisa, dia a dia, indo pra escola, trabalhando, estudando, qualquer coisa? Esse aplicativo vocês conseguem. Infelizmente, é um pouco difícil, vai demorar tudo, depende de como você usa a internet, depende de quantos amigos vocês indicam, etc e tal. Mas com esse aplicativo vocês vão ganhar dinheiro sem fazer nada. Você pode continuar fazendo o que você faz no dia a dia, nada. Você não precisa mudar nenhuma das suas rotinas para ganhar dinheiro com esse aplicativo. Vou estar sacando com ele aqui, pessoal, uma quantidade de $49.41. Vai dar um total aqui de R$275.10, somente por você deixar instalado o aplicativo ali e já era, pessoal. Seguinte, vamos abrir o aplicativo, já vamos fazer o saque. Isso aqui é mais a prova de pagamento, todo mundo já conhece ele. Pessoal, o aplicativo é esse aqui, é o Honey Again. Todo mundo já conhece, já tá cansado de conhecer ele. Mas é mais uma prova de pagamento, porque é bom sempre saber se tá pagando. Porque tá, vamos supor, deixa eu dar um exemplo pra vocês. O saque mínimo dele aqui é $20. Vamos supor que você tá com $7 ali. E você tá usando. Você não sabe se você tá usando à toa até chegar nos $20. Então eu postando a prova de pagamento, é sempre bom vocês saberem que tá pagando, pra saber se vale a pena continuar usando ainda. Vai que parou de pagar, vai que eu tento sacar aqui, eles não me pagam, parou de pagar. Então não compensa vocês continuar usando. Então isso aqui é a prova de pagamento, bora lá. Vou estar sacando aqui em BTC, bora lá então. Seguinte, pessoal, pra quem não sabe como usa, é somente você instalar ele. Ele vai fazer uma leitura dos seus downloads e uploads, a quantidade de pacote de dados, etc e tal, de internet, etc e tal. Tudo que você usar de rede ali, ele vai estar contabilizando e vai estar pagando frações de dólar para vocês, ok? Uma opção interessante que eles colocaram faz pouco tempo é um baú de tesouro, alguma coisa assim. Sei que é um baú de mel aqui. Uma vez por dia você entra e coleta ele ali, ele vai dar para vocês de 10 até 100 pontos, ou até mais até ainda. Mas é bom vocês não esquecerem, uma vez por dia você entra e coleta ele. Porque dá bastante, sabe? Dá 5 centavos, dá 10 centavos, vai dando bastante dinheiro assim. É pouco, né? Mas, ou seja, é muito a mais do que você fica deixar ele minerando desse jeito, ok? Então, não esqueça de entrar e coletar o baúzinho ali. Tem vezes, tem dias que dá pra coletar duas vezes ao dia. Aí você entra meio-dia, eu faço isso, eu entro meia-noite todo dia. Só que tem vezes que eu entro meio-dia, consigo coletar, e tem vezes que eu entro meia-noite, consigo coletar também. É bug, sei lá, mas dá pra coletar duas vezes ao dia de vez em quando. Bora lá sacar então, ó. Eu tô clicando aqui no meio e tá bugando. Quer ver? Clique em solicitar pagamento, vamos ver se ele vai abrir, ó. Não vai abrir nada, tá bugando. Aí vocês vão clicar aqui em mais aqui, ó. Clique em mais. E da outra vez foi assim também. Vai abrir essa página aqui, ok? Abrindo essa página, vocês vão clicar em pagamento. Deixa eu carregar aqui, ó. Tô terminando de carregar. Ó, terminou de carregar. $49.10. Vamos clicar aqui em pagamento. Clica em pagamento. Aqui abre lá. Não tá bugando a página nessa opção aqui. Chegou nessa opção aqui. Vocês podem sacar via PayPal ou sacar via BTC. Pelo menos era assim da última vez. Vamos ver se eles atualizaram, se eles colocaram mais coisas, tiraram coisas. Tá assim ainda, ó. Então eu vou sacar aqui da outra vez. Não teve taxa, pessoal. Foi bom demais. Eu vou clicar aqui, ó, em Bitcoin. Aproveitar que o Bitcoin deu uma caída agora, que a gente vai ganhar mais satoshis. Bora lá, ó, clique em continuar aqui, ó, continuar. Agora ele pede aqui, ó, a chave da sua carteira, que é a carteira de criptomoedas de vocês mesmo. Eu vou estar colocando a carteira minha aqui da SafePal, ok? Para quem não sabe como pegar a carteira, vai estar na área de trabalho aqui, ó. Vocês vão clicar em BTC, clique em BTC, clique em receber. Clique em receber, vai chegar nessa parte aqui, vocês vão copiar aqui, ó, clicar em copiar aqui. Vai aparecer copiado aqui, ó, beleza? Podemos voltar lá no aplicativo. Voltou aqui, só colar aqui, ó. Ctrl-C, Ctrl-V, opa! Ó, colar, colei minha carteira. Já era, pessoal. Já era. Deixa eu só conferir os números que são isso aqui mesmo. Beleza, pessoal, já conferi. Carteira tá certinha. Isso é bom conferir, porque se estiver faltando um número, você acaba perdendo o seu saque. Beleza? Agora vamos clicar aqui em confirme o pagamento. Clique em confirme o pagamento e tchan, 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 tchan. E é isso aí, pessoal. Agora vai demorar, se não me engano, 3 dias. Ele vai aparecer uma mensagem aqui. Ah, não. O pagamento será processado em 2 dias úteis. Bom demais. Bom demais, bom demais, demais. Tá carregando aqui. Beleza? E da outra vez que eu falei pra vocês, foi sem taxa. Ó, pessoal, então tem que verificar o e-mail também aqui. Vou lá pegar o código e já volto. Pronto, pessoal. Já coloquei o código. Quando você faz isso, eles mandam um código no seu e-mail pra ver se é você mesmo que tá sacando. Ok?
coloquei o código e vão clicar aqui em enviar código. Olha lá, pronto, ó. Solicitação de pagamento equivalente a $49.41 em BTC será enviado em até 2 dias úteis. Pronto, pessoal, pronto. Olha lá, já zerou meu saldo aqui. Zerou tudo aqui. E bora lá de novo. Bora minerar todo o vapor de novo pra gente ganhar mais e mais dinheiro, beleza? Então, se eu não me engano, pessoal, tá pagando. É, quando, se você for a primeira vez que tá baixando no seu celular, se eu não me engano, vocês começam com $5 já. Pra quem já tem ou já teve conta no passado, tem que começar do zero. Aí vai juntando. Chegou nos $20. Aí é só solicitar o pagamento via PayPal ou via BTC. Fechou? Demora? Demora um pouco, pessoal. Como eu falei, depende muito de quanto vocês fazem upload e download. Eu subo vídeo todo dia. Tem vezes que eu subo 2, 3 vezes. Aí eu acabo, vamos supor, o airdrop parou de pagar, eu tenho que... Não, eu acabo nem postando vídeo, então eu subo muito vídeo. É 2, 3, 4, 5 gigas de upload por dia. Então acaba ajudando bastante aqui na mineração no Honey Again, beleza? Então vou esperar o pagamento cair, assim que aí eu volto é nóis. Fala galera, voltei e pagou certinho. Olha aqui, vou mostrar para vocês aqui dentro do aplicativo. Deixa eu até abrir para mostrar aqui, ó. Antes de tudo, enquanto eu vou abrir no aplicativo, deixa eu mostrar para vocês no e-mail aqui, ó. Ó, dentro do meu e-mail tá aqui, ó, Honey Again. É, hi there, sei lá o que significa isso. Ó, congratulations, parabéns, você foi pago 0.0009 em BTC. Ok? Aqui falando sobre minha carteira, etc e tal. E pessoal, deixa eu mostrar mais coisa para vocês aqui também. Ah, antes de tudo, no começo do vídeo eu tinha falado $49, quase $50, né? Só que o Bitcoin desvalorizou muito. Vocês viram aí que o mercado tá sangrando, tá vermelho, tá feia a coisa. E com isso desvalorizou, ia sacar $49 e acabou chegando, agora se eu não me engano, agora tá $44, $45, desvalorizou bastante. Mas pagou, o que importa é que pagou e eu tenho satoshis. Quando valorizar de novo, ele volta a valer aquele preço antigo lá, ok? Deixa eu ver aqui, cadê? Aqui, ó. Ó, deixa eu abrir, espelhar o aplicativo para mostrar para vocês aqui, ó. Ó, e tá aqui, ó, pessoal. Pagamento bem sucedido. Às 10h35, total aqui de pontos, né? E olha lá, $49.41. Ou seja, esse aqui é a prova de pagamento do aplicativo, ok? E agora eu vou mostrar para vocês dentro da minha carteira. Ó, pessoal, dentro da minha carteira tá aqui, ó, que eu falei para vocês que desvalorizou, ó, 44,95. Desvalorizou 7,7% aqui, ó, desvalorização grande até, né? E tá aqui, ó, então dentro da minha carteira de BTC, receber aqui, ó, sucesso. Demorou uns 2 dias para pagar, pessoal, demorou bastante, ó, sucesso. Montante 0,0009, que é a mesma quantidade daqui, ó. Ó, a mesma quantidade que tá aqui é essa quantidade aqui, ó, beleza? É, taxa da rede, a taxa da rede cara, hein? Nossa senhora! A data, ó, pagou no dia 22/4, hoje é dia 23/4, sexta-feira, beleza? E certinho. E o que nós vamos fazer agora, pessoal? Continuar usando o aplicativo. Pega, volta aqui, ó. Tô a todo vapor hoje, já minerei quase metade da colmeia inteira. Deixa eu espelhar pra vocês de novo. Olha aqui pra vocês verem aqui, ó. Ó, metade da colmeia já foi minerada hoje aqui, ó. Ó a quantidade aqui já, ó. Sendo que eu já upei 2 vídeos no YouTube hoje. Então, lotou aqui já com a meinha. Já tô aqui com um saldo de 4,91 e bora lá ganhar mais e mais e mais. Ok? Então, ó, vocês puderam ver a prova de pagamento, a notificação por e-mail, a notificação do aplicativo e a prova de pagamento dentro da carteira em BTC, ok? Então, tá pagando, pessoal. Compensa usar ainda? Compensa, que eu falei para vocês. É demorado. São centavos e centavos por dia. Vai indo. Mas você não precisa ficar se matando. Você só deixa ele aberto em segundo plano. Falar a verdade, não precisa nem ficar em segundo plano. Somente por estar instalado no celular de vocês ou por ter instalado no computador de vocês, automaticamente ele vai estar... fazendo essa mineração para vocês, ok? Demora, mas um dia chega e paga, ok? Indicar amigo ajuda também, pessoal, ajuda muito, beleza? Então pega o aplicativo de vocês, usa, faz o upload, download, instala em outros aparelhos da casa de vocês, seja em outros celulares, seja em outros computadores. Agora, se eu não me engano, tá com limite de 5 aparelhos, mas já ajuda já. E indicar amigos para vocês também terem uma comissão em cima deles, beleza? E taca ali pau, volta, ó, usando aqui para encher as colmeias. Quanto mais colmeias você tem enchido aqui, mais você está usando a internet, ok? Então, a prova de pagamento do vídeo Honey Again tá aí. Espero que vocês tenham curtido. Se vocês curtiram, senta o dedo no like, pessoal. Compartilha esse vídeo com todo mundo. Se inscreve no canal, beleza? E é nóis. Um abraço, é nóis e fui!